Pessoal, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir ajuda de vocês. Vamos tentar bater a marca de 500 mil inscritos, meio milhão de inscritos até o fim de novembro, beleza? Eu conto muito com a ajuda de vocês, mande pra todos os seus amigos, beleza? Então vamos lá, eu tenho um desafio bem daorinha aqui pra vocês. Eu te dou 3 segundos pra você deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar o vídeo com seus amigos, beleza? Então vamos lá, 1, 2... 3, conseguiu? Então comenta aí embaixo, hashtag consegui. E também me segue lá no meu Instagram, que é @vidote11, beleza? Eu posto bastante coisa lá, então me segue lá. Se você quiser conversar comigo, deixa sua mensagem lá, que assim que eu entrar eu respondo, beleza? Então é isso, vamos pro vídeo que tá muito da hora. E aí, Dude, como tá as coisas? Você tá louco da cabeça? Dude? Oi? Ah, pensei que você tava mudo, o gato tinha comido tua língua. Não, é porque eu tava pensando na vida. Ah, pensando na vida. Que vida, Dude? Qual que é a sua preocupação que você pensa tanto nessa vida? É porque eu não tenho vida, entendeu? Eu tenho que pensar nela pra ter alguma. Calma aí. Você não tem vida, mas você tem que pensar em uma vida pra você ter uma vida? Hã? É porque você não tem nenhuma vida, você precisa pensar nela pra ter uma, entendeu? Ó, Dude, eu acho que é o seguinte. Se você não tem uma vida, você tem que procurar cuidar da vida dos outros. Nossa, é uma B. Não, isso aí não pode. Pronto, não, eu vou dar o C pra uma. Pra uns parça aí, pra você cuidar da vida deles. Você tá achando que eu sou quebrada, Dude? Pra você ficar falando parça? Mas é isso aí, Dude. Ó, vem cá, vamos lá. Hoje o nosso planejamento vai ser continuar essa ponte aqui pro infinito, porque eu não sei quando vai ter terra. Pro infinito? Não, infinito. Ah, tá, entendi, pô, infinito. Mas como que a gente vai fazer essa ponte pro infinito, sendo que não existe infinito? É por isso, a gente vai fazendo até morrer. Ah, mas não tem sentido isso, é mais fácil eu ficar sentado aqui esperando você fazer a ponte. Fala uma coisa, que aqui nessa ilha tem sentido. Tem... O mar tem sentido, porque é um mar, porque se o mar não fosse sentido, ele não seria sentido. Tá certo, mas... Às vezes namorar se apaixonar pelo Poseidon, tem sentido? Tem, ele é um peixe, ele é um... Ó, às vezes namorado... Nossa, tem cachorro aqui perto. Tem um lobo aí, eu tô vendo. Nossa, tem um... Não, não tem aqui não, tá aqui perto, não tá aqui não. É um lobo. Ah, entendi, olha só, Dude. Me fala qual que é o sentido das ex-namoradas prender um ex numa ilha. Ué, não tem sentido algum, fala a verdade. Não tem sentido, tô falando. Me fala qual o sentido de ter um lobo numa ilha. Não tem sentido nenhum. Não tem mesmo, mas eu não sei nem onde tá sendo esse barulho, não. Oi, policial, tudo bem? Oi, Vitote, nossa, tá muito difícil porque essas meninas estão muito bravas comigo. Porque eu falei lá de beijar você e tudo mais, e elas estão muito bravas. Ah, continua deixando elas bem bravas. Pelo menos você tá tirando a atenção da Júlia e da Clara. A única que tá lá, ó, enchendo o saco lá do submarino é a Carol. Então a gente tem que dar um jeito de tirar ela dali também. Tá bom, eu vou tentar tirar ela de algum jeito. Ah, eu tô vendo alguém ali. Não, sai daqui. Sai daqui. Ah, não acredito. É outra sereia. Dude, vem pra cá. Corre, Dude. Dude, corre, Dude! Calma, Dude. Doido, calma! Corre, Dude! Corre, Dude! Para de me gritar, rapaz do céu! Vem cá, Dude! Ó, sabe o que aconteceu? Ah. Eu vi uma sereia, Dude! Gente, sereia não existe, não. Ali, não, ó, ali uma sereia! É verdade. Ali uma sereia, Dude! Ela tá subindo, Dude! Ela tá subindo? Agora subi a sereia, agora? É, agora virou assobiador. Nossa, olha! Ela subia bem, hein? Você tá vendo? Cadê, Dude? Nossa, ela corre muito rápido, doido. É, Dude, ela é muito rápido, Dude, toma cuidado. Dude, toma ela? Cuidado, ela pode atacar você. Cadê ela? Ali, Dude! Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, ela é muito gatinha. Ai, ela tá falando meu nome, Dude. Eu vou jogar o Dude pra nossa, ela, já sei. Ela é muito Dude, linda. Aqui, ó, vem cá, Dude. Rápido, Dude. Ó, ai, aqui, ó. A sereia aqui, Dude, vem cá. Vem, Dude. A sereia aqui. Oi, coisa bonita. Oi, Dude. Aí, conversa com ela aí. Você não, é Vidote, muito gata, aqui. Sabia? Ah, olha lá. Elogia ela, Dude. Você tem um bundão. Ah, que você tá falando? Não tem bumbum, não. Ah, é verdade, tem rabo, né? Ela tem. No caso. Eu acho que ela tá muito brava com você, Dude.
Eu acho que se você ficar falando essas coisas pra mim, eu vou te afogar no fundo do mar e te matar pros tubarão te comer. Nossa, eu te acho melhor você dar fora daí. Rapaz, me puxa daqui. Me solta daqui que ela quer me matar. Vem, Dude, ela vai te pegar, Dude, rápido, vem pra cá. Ai, meu Deus, corre, viu. Aí, pronto. Cadê você? Toma cuidado, Dude, toma muito cuidado. Você é meu único mascotinho. Se ela te atacar, a gente tá muito encrencado. Ó, vamos tentar entrar lá dentro do submarino, beleza? Nossa, ela tá voando, cara. Vamos, Dude, acho melhor a gente... Ai! Vidote, volta aqui! Eu vou conseguir... Volta aqui, Vidote, volta aqui! Não! Você não vai entrar no submarino, você vai conversar comigo! Volta aqui, vem aqui! Oi, pode falar, eu tô te ouvindo! Vidote... Aqui, caralho! Pronto, consegui disfarçar ela. Agora eu preciso que o Dude venha aqui pro submarino também. Ô, Dude! Oi, doido, eu vou ficar aqui, fica tranquilo. Você vai ficar aí, tá louco? Ela não gosta de você, não é verdade. Ó, vou me trancar aqui. Fica de olho aí, Dude, vai passando um radinho pra mim. Calma aí que eu tô indo, doido, calma, tô indo. Tá bom, então, vai passando as informações aí. Ai, beleza, até agora ela não descobriu onde eu tô, então tá suave por enquanto. Ai, vamos lá, deixa eu tirar esse negócio aqui que o Dude pôs, que não tem função nenhuma. É, pelo jeito parece que o mar tá... Ai, eu tô ouvindo a voz dela novamente. Dude, vem cá, Dude. Vem, Dude. Calma aí que eu tô indo. Ai, eu não tô vendo a sereia aqui, parece que... Vidote, você... Cadê você? Ai, pronto, Dude. Boa, vem cá. Ó, eu não tô... Ai, Dude, ela tá... Achei! Dude, como que nós vamos dar fora daqui? Não, eu sei, Dude, mas ela tá atrás do seu. Melhor você conversar com ela. Como assim? Atrás de mim? Uhul! Consegui te pegar! Ai, deixa eu dar o fora! Vidote, olha, eu tenho uma proposta pra te fazer, você nem deixa eu falar? Tá, fala a sua proposta. Olha, eu posso te tirar daqui. Ah, então eu quero, aí a proposta ficou melhor. Ah, então, mas ó, é assim, eu só posso te tirar daqui se você me der um beijo. Dude, você tá ouvindo isso, né? Mas eu quero um beijo apaixonante. Dude, você tá ouvindo isso, né? Eu tô. Mas eu acho que é melhor, viu? Porque eu quero ir embora daqui logo. Olha, é o seguinte, a sua proposta ela é muito boa e muito peculiar, mas eu não aceito. Como assim você não aceita minha proposta? Você tá doido? Eu que mando em tudo aqui, eu sou a filha do Poseidon. Alguém me ajuda aqui, por favor. Eu sou a princesa dos mares. Ai, Vidote, se ela te matar, cuidado, faz o que ela quer. Eu vou te afogar, porque você não quer me dar um beijo. Como assim me afogar, porque eu não quero te dar um beijo? Dude, agora você salva. Vai ver só. Dude, eu também sou Dude, daí, chato. Oi, Dude, salva eu, Dude. Joy, eu vou te afogar agora, você vai ver só. Não, tá me levando pro fundo do mar, ei, policial, ei. Eu vou fazer um... Não me obedece? Ai, Dude, eu tô morrendo! Dude, socorro! Ai, Dude, vamos voltar pra lá! Volta aqui, Vidote! Me ajuda, Dude! Ela tá me... Ela tá me afogando, Dude. Vamos sair daqui, vamos. Rápido. Vai, Dude, vai, volta pra praia. Vai, volta. Ela tá me afogando porque você ela não vai durar tanto tempo assim. Você não vai durar tanto tempo aqui na água. Eu sou a dona desses mares, junto com meu pai. Filha, volta. Que é isso? Meu vai, pai! Dude, lembra do Poseidon lá, ele subiu lá, ele tava... Vem, Dude, vambora, vai! Vai, vambora! Pelo jeito, o Poseidon tá nos ajudando. Olha lá, ela foi embora. Caraca, velho! Ainda bem que o Poseidon ajudou a gente, porque senão eu estaria muito encrencado. Você viu, cara? Eu não aceitei beijar ela, ela me levou lá pro fundo do mar pra me matar afogado. Já eu vi, Dude, a gente precisa tomar cuidado que ela pode voltar de novo, viu? Ah, cara, eu não aguento mais outra adrenalina dessa daí. Quase que eu morri afogado. Sério, nossa, eu tomei muita água, Dude. Ai, Vidote, quer que eu te dê um beijo, uma respiração boca a boca? Não, é melhor não. Ai, beleza, vou mudar o fora daqui também. Ai, o único lugar que eu consigo ficar em paz é nessa casinha de folha aqui. Oi, oi. Oi. É melhor a gente descansar, né? É verdade, você tem razão, é melhor a gente descansar. Mas fala aí, como a gente vai descansar nessa ilha, sendo que é uma loucura atrás da outra?
Verdade. Nossa, olha quem tá lá fora. Quem tá lá fora? Poseidon. É, eu vou ter que conversar com ele urgentemente. Tá, eu tenho que tentar uma maneira certa de explicar ele. Ai, vai ser uma conversa e tanto com o Poseidon pra ver o que aconteceu e quais são os propósitos da filha dele pra fazer isso. Ou talvez pode ser um simples pedido de desculpa do Poseidon. Tá, vamos lá.